conheci uma americana lá na VAC. Ela falava comigo, eu não entendia nada. E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo, Sons Escritos. Tenho certeza que você vai aparecer seu vídeo, viu? Eu tô adiantando o vídeo aqui, que eu tô até viajando para minha cidade em Yuma, Piauí. Abração nessa pessoal do Yuma, Piauí. Nesse momento com certeza eu estou lá, viu? Eu estou lá curtindo uma. E se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente aqui, né? Como se diz, pra gente ver seu som, né? É muito importante você mandar seu vídeo, que a gente tá doido pra ver seu som. É só você depois, né? Depois de assistir esse vídeo, só você ir lá no YouTube e botar lá como mandar um vídeo pro Som dos Escritos, Highland Som. Vai aparecer um vídeo lá eu explicando passo a passo, viu? Então, a primeira vez é meio difícil, né? De você fazer as coisinhas, né? Que é muita coisinha. Mas eu tenho certeza que você vai aprender, viu? Você tem que mandar seu vídeo. É muito importante você mandar seu vídeo. Então, chega de enrolação. Peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, né? Você aperta no vermelho aqui, no preto, não sei onde é que aperta mais. Vai apertando aí e deixe seu comentário. Se você gosta do canal ou não. Deixa o seu comentário, é muito importante. Deixa o seu comentário aí que a gente tá doido pra ver o seu comentário e também se você mandar seu vídeo, viu? Então vamos lá, segue de enrolação que eu quero ver som. E vamos ao primeiro vídeo aqui que nosso amigo aqui, Paredinha Brabus, né? Brabus, deve ser Brabus, né? Galera aqui dessa... Olha, ouça com fone de ouvido, viu? Bote fone de ouvido aí que por celular não dá pra entender nada, né? Como se diz, o grave, né? Não pega o grave. Massa, viu? Eu lembrei de um amigo meu, né? Ele disse que viu um som desse aqui. Ele tem um porta-mala bem grande, né? Alto-falante de 18 tudo. Aí chegou mais ou menos um som, né? Essas paredinhas alto-falante de 6 polegadas, meu amigo. Ele disse que encobriu o som dele. Perdeu a postura de lança na mão e peça na cintura. Mas alto-falante sonho, né? Deve ter aproveitado um minicista. Hoje nós tá de rasante deixando os inveja comigo. Olha, tem um canal, gente, Givas 3D, né? Siga aí. Avisa que o freio é por conta do pai, botando a naveira. Avisa lá que os moleque é disciplina, mas a noite sem rotina e nós... Pressão, viu? A bicha é bonita, viu? Primeiro som aí, gostei da paredinha, viu? Parabéns nosso amigo aí. Paredinha Brabos, tamo junto, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Peixe Danilo, né? Nosso amigo Danilo aí que mandou o vídeo dele pra gente, né? Se você ainda não mandou, viu? Lá, só aí no YouTube, procura aí como manda um vídeo pro Som dos Escritos, Highland Som, que você encontra. Aí, Highland, esse aqui é meu projeto. Um rádiozinho Pioneer MVH S218BT. É o mais simples da Pioneer, né? Mas quase R$500. É o que eu pude comprar no começo para poder começar o projeto. O último anti-sequenciador. Aí tem aqui também um Vulcano 3.8 de 15, um Bad de 10 da Snake. Aqui eu esqueci qual é, eu sei que é Hard Power essa caneta. Aí vem aqui o Twitter JBL. São bonitos, hein? Aí uma fonte JFA de 120 amperes, processador Stetson 2448, um Tarampes HD3000 pau grave, central de LED e a DS800 para médio, corneta e Twitter. Essa aqui ele botou em cima, né? Os modos, gostei. E uma bateria Moura de 100 amperes. No jeito. E o moído toca assim. Mas tem esse... Ela me falar depois de um beijo, a melhor Já tá excursionando. hora do dia quando eu te vejo. Parabéns, nosso amigo aí, meu amigo. Um som desse aqui, o cara gasta mais ou menos R$7.000, R$6.000 aqui no Nordeste, né? Muita gente diz, não vale, que não sei o que lá. Meu amigo, o dinheiro da gente, a gente gasta no que quer, né? Nesse tanto eu tava vendo ali nos comentários, né? Eu mostrei minha caixa, disse que gastei mais ou menos R$5.000. Acaba pouco som pra pouco. Dinheiro é meu, viu? Eu gasto o que eu quero. Acaba fica dizendo que não vale a pena. É só não fazer um som. É só... Comprar a rádio de pilha. Parabéns nosso amigo aí, Danilo, papai. Toca que tem som. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Carlos da Bahia. Ó, rapaz, ó. Eu gosto dessas coisas.
Vou penetrar. E é legal a fonte aqui, é só um carregador. Engraçado, ele fez um túnel aqui, né? Botou a fonte ali dentro. Dois alto-falantes aqui de TV e lá, ó. Vou até voltar aqui. Aqui é o hack. Olha, bicho, ele botou a plaquinha aqui do som. Vou penetrar. Gostei, cara. Gambiarra é com a gente mesmo, rapaz. Tinha gambiarra, não presta nada. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Cleiton, sou do Pernambuco. O negócio aqui tá forte, viu? Eu gravo aqui tem, viu? Pena que ele gravou do escuro, né? Toca que tem som, gostei. Só faltou a gente ver o som, né? E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Cristiano de São Luís, Maranhão. Abraçar o pessoal de São Luís, Maranhão, papai. Olha aí, o som do homem aí, cara. Gostei desse emblema aqui, cara. Tirou do Hilux, foi? O canal. Massa, hein? Rapaz, gostei desse emblema aqui, né? Hackzinho móvel aqui. Aí a mesa de som Tarams, né? 2 canais, top, né? É bom que essa mesa ela é toda branca, né? Combina até com hack móvel, né? Se botar um LEDs aqui, tchau. Baixa o som. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Edvan Silva, Márcio Lima. Ele que mora no Acre, viu? Abração pessoal do Acre aí, né? Todo o Brasil mandando um vídeo pra gente, viu? Agradeço demais, viu? Se você não mandou seu vídeo, como eu falei pra vocês no começo do vídeo, manda mesmo. Eita, saco de goma, né? Ó, aí, rapaz, um som interessante. Eu não tô falando pra vocês que dá certo fazer um som pouco dinheiro, ó. Alto-falante de 12, um alto-falante aqui 69, né? Que toca tudo. Esse aqui não toca tudo não, porque tem a foto as altas, né? Ele botou aqui na Twitter. Um som barato que toca forte. Vaqueira japonesa tacanara, taca a rabeta no chão, tacanara, taca a rabeta no chão, tacanara, e taca a rabeta no chão, e sabe o piseiro, Chá. pra tocar no paredão, tacanara, e taca a rabeta Caixa massa. no chão, tacanara, e taca a rabeta no chão, tacanara, e taca a rabeta no chão, e sabe o Massa, viu? Parabéns nosso amigo aí. Ouvindo o Bido Piseiro, saudade do Bido Piseiro, né? Ai, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo João Guilherme, né? João Guimarães, rapaz. Caxias. Abração ao nosso amigo aí do Maranhão. Essa música é engraçada. Ó, o homem aí. A caixa parece um espelho, né? Brilhando aí, ó. Ó, gente, o som que eu falo que é bem interessante você fazer, ó, subwoofer, ou pode botar um woofer e 2 alto-falantes 69, ó, que toca tudo, toca médio, toca corneta e toca tudo, aí, ó, som top, ó. Bota o modo 400 ms lá, ó. Gostei. Paredinha FC, né? Tamo junto, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo José Bonifácio. Olha, Ralan, meu chapa, beleza? Tudo jóia aí? Beleza. Quero apresentar pra você aqui meu projetinho. Os cabas faz som massa. É Gostei. um reaproveitamento de peças, sabe? Tinha muita peça aqui sobrando e resolvi montar uma caixinha Bob. Nunca tinha mexido com essas coisas, mas é a primeira vez que eu fiz, ficou Foi certo. até bom, ó. Tem tudo que é de bom que uma No mundo do Saltabatia. caixinha tem que ter, né? Um sonzinho agradável, um grave bem feitinho, que dá gosto ouvir. A música que tá passando é sem direitos autorais, então pode ficar sossegado. Eu tinha esses falantes de porta aqui, ó, do G5. Então eu resolvi montar uma caixinha com ela. Ia ficar só essa parte aqui.
Mas lembrei que eu também tinha esse falante de 10 polegadas lá jogado em cima do guarda-roupa. Fazia até tempo que ele tava lá. Muita gente pedindo o alto-falante. Aí tive que improvisar logo a parte de baixo também. Como eu não tinha Twitter, comprei esses tweetzinhos de porta pra dar uma ajudada no som, sabe? Ficar mais certinho. Eu ia colocar uma corneta, tampinha tá até ali, ó, que eu tinha tirado pra colocar, mas não ia ficar legal. Não ia ter espaço pra colocar ela. Gostei, cara. Então deixei quieto assim. Ó, tem rodinhas. Isso aqui são madeiras de guarda-roupa que eu reaproveitei. Tá vendo aí, cara? Tem ali os negocinhos pra pegar. Engraçado que ele fez uma coisa bem interessante aqui, ó. Ele botou cola quente, né? Pra ficar mais macio. Rapaz, brasileiro, cara. Eu olhei de longe ali, né? Tem uns pegadores que é seco, né? Você pegar, falta acabar com a mão. O cara botou cola quente aqui, ó. Foi top. E os negocinhos pra pegar. É uma madeira bonita que eu achei. Aí tem uns acabamentos ainda pra fazer. Botei um espelho aqui por cima. Tem esse aqui pra proteger o espelho, ó. Aí. Deixa eu puxar ela mais pra frente. Vem aqui se ele bota pra tocar. E aproveitei esses LED também, ó. Gostei, tem que ter um LEDzinho. Mas esse aqui só bate no médio. E o verdão aqui só no grave. Ó. É bom fazer um som assim que a gente... Como se diz, foi ele que fez, né? Toca que atenção, parabéns nosso amigo José Bonifácio. Vamos ter a senha. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Lielson, né? Chique Bahia, né? Abração pessoal da Bahia aí, sempre participando aqui. É de leve. Alto-falante aí deve ser de 500 ms, né? No jeito, hein? Bravox, ó, cara. Toca que tem som. Chama na pressão. E agora vamos dar uma olhada aqui. Eu não sei se ele é a mesma pessoa que mandou, né? Eu botei o mesmo nome. Elielson Chique Bahia. Não sei, né? Comenta aqui depois se como é. Cara, olha esse som, cara. Isso aqui é mais do que eu imaginei, cara. Em vez de pensar que o som é meu, né? Isso aqui é um som, cara. 6 grave. Aqui tem vários métodos. Então, eu quero ouvir ele. Tu é doido. Seis rádio par. E é médio de 12, né? E até uns LEDs ali, né? Fica piscando de vez em quando ali. Gostei, viu? Isso aqui é um sonho, cara. Tu é doido, né? E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Matheus, povoado Brasília, Aracaju. Ele diz que tem 14 anos. Estou montando meu sistema devagar. Vai dar certo. Não, já... Tem muita gente que não tem nem isso aqui, Matheus. Ô, rapaz. Boteco do Brasil. E nos cabaré também. Agora respeite o pai da cereja. Pensa num grave bom, viu? Chama! Ale Fernandes. Em todos os botecos do Brasil. E nos cabaré também. Esse cabo é engraçado, viu? Conduza com teus Fonte chaveada, um playzinho aqui de algo. lábios. Gira o mundo, mas parece tudo sobrenatural. Você existiu. Tá tomando essa música. Me entregar numa noite que jamais vai esquecer. Parabéns, nosso amigo aí, Matheus. Toca que atenção e os cachorros latindo. E agora vamos dar uma olhada aqui. O nosso amigo aqui, Paulo Viana, mandou esse vídeo aqui pra gente. Aqui nem é o som dele, não é possível. Ó. Isso aqui tá lascado pra gastar dos outros. Tu é doido. Isso aqui é sem comentário, né? Caramba, cara. Subgrave é bicho que forte, viu?
E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Rafael de Feira de Santana, Bahia. Aqui dois alto-falantes de 12 polegadas, né? O de 10. Uma corneta, uma Twitter. E 2 subgraves da Bravox. Rapaz, meu sonho é fazer um sistema com 4. Já falei, toda vez eu falo, mas é o que eu quero. Chamando, né? A lei da atração. Passa nela. Aqui no ambiente fechado fica top. Vamos gravar isso aqui. Pressa, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Hugo Santos, né? Não quer saber se é reta, nem quer saber se é torta. Oi? Os caras não tem limite não, eu quero que os caras taram um balde aqui no alto-falante. Pelo menos o médio fica bom, hein? Ah, mini system, ó. Ah, tá gambiarra da bexiga. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Wellington Santos, né? Ele que mora no Pará. Abração pessoal do Pará aí, participando aí, né? Fala, Railan. Inscrito aqui do canal, seu canal. Tô aqui pra mostrar o meu som. Pra passar aí no som dos inscritos. Passa na hora, passa nela. Sou o Wellington de Capanema do Pará. E tá aqui o meu som, ó. 2 cornetas, um ST, 4 de 8 no médio e um 3K de 1500 watts. Aí tem um rackzinho aqui, ó. Falta a mesa ainda pra unir. E aqui atrás uma Pawone aí pros médios, usina de 120. Tá faltando só a força do grave. Bota um 3000 aí, pronto, né? Vou botar um vídeo dele tocando aí, ó. Tá sem o crossover que eu vendi ele pra colocar um da Taramps. Ah, bom. Um da Stetson 24 Botar um da tarampa. Eu não entendi o que ele falou. 48, tá chegando. Vou botar um vídeo aí pra vocês verem ele tocando aí, ó. Gostei dos LEDzinhos aí, hein? Esses vídeos do Pará é massa, hein? Ah, no caso ele não botou do grave, né? Por isso que eu achei fraco o grave. Vai dar certo. Ah, no caso ele tinha um crossover e vai botar um processador, agora entendi. Olha certo, deu certo. Parabéns nosso amigo aí, Wellington, papai, viu? Logo vai ter som forte aí. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Wesley de Igaraçu, Tietê, São Paulo. Abração pessoal de São Paulo, hein? Vamos entender aqui, cara. Tem um módulo aqui, uma fonte de PC, 2 fontes de PC, um Pyre, uns alto-falantes aqui, acho que é de mini home theater, uma corneta, e aqui deve ser um subgrave ali, cara. E uns LEDs aqui. Subgrave da bexiga. Ai. Pai, será só se esses 2 alto-falantes tá tocando aqui? Se isso aqui é uma caixa. Gambiarra tá boa, né? Fiz muito, como tá, é só com PC assim, cara, fone de PC, né? Um som assim pequeno dá de boa, tranquilo. Coros, né? Chama na pressão.
Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos Sons inscritos, viu? Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente, viu? Estamos só esperando aqui. E até o próximo vídeo, hein?